Pessoal, sejam bem-vindos. Se você quiser assistir a mais vídeos e ser o primeiro a saber sobre novos eventos, não se esqueça de se inscrever no meu canal e ativar o sininho de notificação para ser informado instantaneamente sobre cada vídeo. Ali começou a se acostumar com a mansão aos poucos. Mais precisamente, ele começou a se acostumar com o um. Orun os levou ao mestre de Iacup para passar um tempo com eles. Ali não estava falando com Orun, mas conversando com Ira. Ali conta para Ira que sua avó o chamava de Aliço. Ira diz isso para Orun, devemos ter entendido mal o nome de Ali, pois a vovó Fatma o chamava de Aliço. Yakup também amava muito Ali. Ele conversa com ele e depois diz a Orun que Ali é um lutador muito forte, são muitos culpa gostou muito do que o mestre falou. Quando vai na mansão, olha para os braços e acha que é muito forte. Naquela época, Nusa também voltou para a mansão. A Fif informa que ele chegou e diz que ele não é criança como você pensa. Você não vai dar muita cara, ele não deve ser mimado. Claro, Nusa não vai ouvir isso. Porque ele tem um grande coração. Quando Nusa descobre que Ali é seu sobrinho, ela fica muito feliz e mal pode esperar para conhecê-lo. Depois disso, Orun traz Ali ao salão para apresentá-lo a Nusa. Nusa se aproxima de Ali e o abraça dizendo que sou sua tia, há tantas coisas que quero fazer com você. Ao ver isso, Afif fica com raiva de Nussa, mas Orun não pode dizer nada porque ela está com ele. Enquanto isso, Eda e Prian também estão buscando novos planos. Prian diz a Eda que temos que terminar o trabalho dela, aquele suricato. Naquela hora, Moisés estava passando. Quando ele ouve a palavra Mose, ele imediatamente corre para eles e diz onde você viu Mose. Prian e Eda ficam com raiva e dizem sem rato. Ao ouvir a palavra rato em Svuket, ele foi até eles. Quando soube que não havia nenhum rato, ficou com raiva de Moisés e disse: O rato sumiu, volte ao trabalho. Enquanto isso, Nusa e Orun estão sentados na sala de estar. Ira leva-lhe para o quarto para colocá-lo na cama. Quem faria isso com Nussaurum? Orun diz a Norsa: Vou encontrar quem fez isso. Já a Fifre tem muito medo de que Orun resolva esse problema. Portanto. Ele vai imediatamente a Sevkati e pede que ele encontre a enfermeira e resolva o problema. Sevkati diz que farei o que for necessário, senhor. A Fifa acha que está demorando muito e diz despacha-te. Os olhos de Ira estão fechados enquanto a Lidia e Ira brincam de parteiras cegas. Oron também está incluído neste jogo. Ira chega na frente de Oron e toca seu rosto com as mãos. Mais precisamente, Oron permitiu que Ira o tocasse porque queria que ela o tocasse. Oron agora quer ver Ira sempre ao seu lado. Alguém da vizinhança fez algo na cabeça de Meryem. Quando que não houve isso, ou seja, quando houve que Meryem está ferido, ele imediatamente sai do escritório e começa a procurar o homem. Meryem vai atrás dele e corre atrás dele porque o que não aconteceu por engano, olha, não foi de propósito. Que está muito zangado com esta situação. Ao ver o homem, ele grita para Kasim e vai até ele e lhe dá uma cabeçada. Maria os separa. Quando Meryem diz porque você está fazendo isso, ela diz que ninguém pode tocar em você. Naquela época, Griato ouve isso e Marian fica com raiva. Vamos ver se Merian será afetado por essa situação. Que não perdoou Meryem. Para mais vídeos. Não se esqueça de se inscrever no meu canal, ativar o sininho de notificação, curtir e comentar o vídeo. Até mais.